Vocês imaginem só, um jornalista que se chama Carlos Alberto Baldassari tinha um programa na internet, o Balda News. Nesse programa, ele cobre coisas sobre sua cidade, ali, a Araraquara, né? E aí ele mostra tudo que acontece, tudo de bom e tudo de ruim também. Quando acontecem alguns acidentes, o Carlos Alberto vai até o local e grava vídeos ao vivo, mostrando detalhes daquele acidente, o porquê que aconteceu e informando quem são as vítimas. Assim ajudando muitas vezes as famílias a encontrarem as vítimas ali. E enfim, é um trabalho que é válido, um trabalho de jornalismo. E aí o Carlos Alberto estava em mais um acidente na BR. Ele estava cobrindo ali, informando todos os detalhes, quando de repente ele soube quem era a vítima. E aí a vítima era o seu filho. Confiram só a reação dele neste momento. O carro saiu de barrinha? Pô, você tá zoando, velho. Não, você é brincadeira, velho. Seu filho cobrou você? É essa situação aqui, então a gente vai continuar acompanhando. Tá zoando, velho. Deixa eu ligar pra mãe dele. A mulher dele tá grávida. Ô, mãe. A mulher dele tá grávida. Hã? A mulher dele tá grávida de 2 meses. A gente tá acostumado a cobrir acidentes quase que, né, diariamente, uma vez por semana. A gente circula aí pelas rodovias da região cobrindo os acidentes e hoje eu vim para cobrir mais um acidente. E quando eu cheguei aqui era meu filho, que havia perdido a vida. Estou aqui. E vocês se segurem agora porque eu vou dizer quem é o condutor do veículo que perdeu a vida aqui. É meu filho, é o Thiago que fazia comigo todos os dias a apresentação dos programas, as lives. E essa manhã a gente veio para cobrir o acidente. Quando eu cheguei, era o meu filho envolvido no acidente. E o meu filho perdeu a vida nesse acidente. Thiago Sequeto Baldassari deixou a mulher grávida de 3 meses, deixou a mãe, a Adriana Maria Sequeto. Não sei como é que vai ser a questão de velório, de sepultamento. Mas é isso aí. O Thiago, com certeza, nesse momento já está bem melhor que a gente, né? Já está no braço de Deus. E vida que segue. Queria agradecer aí todas as mensagens. É isso aí, gente. Eu nem sei o que que eu tô para te falar a verdade. Eu não sei se eu tô em estado de choque, eu não sei, eu não sei o que eu tô nesse momento, a verdade é essa. A gente acompanha sempre, a gente sabe a dor de uma família quando existe uma perda de uma forma tão violenta como foi a do meu filho agora pela manhã. Então é isso aí, gente. A vítima era nada mais nada menos do que o Thiago Baldassari. Inclusive, o Thiago tinha 32 anos e apresentava o jornal da cidade junto com seu pai muitas vezes. Na internet, ele aparecia ali na bancada junto com o pai, ele ia nos acidentes junto com o pai e, infelizmente, ele foi a vítima desta vez e o seu pai estava transmitindo o acidente. É possível ver, obviamente, que o Carlos Alberto fica em choque. Ele não para a transmissão e ele fica em estado ali crítico mesmo. E mais, o Carlos Alberto ficou sabendo que o seu filho nem ao menos teve alguma chance ali. Ele não estava vivo, tipo, ah, vai ser levado para o hospital, não. Ele já estava morto, ali na hora já tinha morrido. E o pior de tudo, deixou uma mulher grávida, né? Que seria o neto aí do Carlos Alberto. E vai nascer ainda, né? A mulher ainda tá grávida, mas é muito triste mesmo essa situação. É chocante e é uma coincidência incrível o próprio pai transmitir a morte do filho. Enfim, eu fiquei chocado com essa história e eu desejo meus pêsames aqui para a família do Thiago Baldassari, para todos que estão em torno dele aí e que ele descanse em paz, né?
Realmente é chocante ver uma situação dessas. E esperamos que a esposa do rapaz aí também se recupere e consiga ter o filho aí de forma saudável, né? Porque ela estava grávida de 2 meses, pelo que eu entendi, né? Enfim, pessoal, no mais, foi isso. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo. Voltarei aqui com outras informações. Até uma próxima e tchau!